dia! E aí, pessoal, sejam bem-vindos ao sétimo vídeo do GTA Vice City. É o seguinte, eu tava ali no ponto, né, pra vir aqui pra missão A, né, não, ponto C, pro ponto A, pro target A, e aí eu comecei a fazer a missão, né, normalmente, aí veio um rapaz querendo vender cocada de Minas, eu tive que ir lá atender, aí eu falei, vou então perder a missão pra voltar de novo. Aí durante eu indo pro ponto pra salvar, não sei pra quê que eu ia salvar, né? Não me lembro agora. Por isso que a gente tem que fazer as coisas quando a gente tá lembrando. Aí a polícia me prendeu. Era geral. Simplesmente me bateu, né? Deu um soco, eu capotei e ela me prendeu. Né? Depois eu mostro pra você o que acontece quando você é preso durante. É preso quando você falha uma missão depois de se. De perder uma missão, né? De a missão da Farlette, a missão falhar, ou quando você morre durante a missão, né? Antes da missão completar. Então depois eu mostro pra vocês isso. Possivelmente ainda eu irei perder a missão algumas vezes, porque tem missão aqui que é complicada, principalmente com joystick, e quando eu tenho que usar arma específica, como se fosse revólver, né? E o fuzil, e até mesmo o sniper. Eu pensei que esse controle é melhor do que o meu do PS2, mas eu acho que é até pior. Então vamos lá, para não alongar muito o vídeo, né? Então vou fazer as minhas armas. Profissionais Tolls. Não deu agora. Profissionais Tolls. Não deu certo de novo. Vamos lá novamente. Não deu de novo. Aí, agora deu certo. Parece. Isso. 74 balas da famosa mexicana, como eu costumo chamar, mas é a Colt. Alguma coisa. Em outros jogos é Colt Cobra. Vamos fazer agora o colete. E é isso. Então vamos lá, então, para a missão For Iron. Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky? No thanks. A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt, and the will to claim that dirt. You with me, son? Oh, yeah. Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte. Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothes. Então vamos que vamos. Vou pegar aqui essas chances. Não gosto dessa moto secreta. Isso aí. Não gosto porque quando alguém me bate, realmente eu sempre caio da moto. Então vamos lá. Aqui é muito simples, aqui é só você ir ali, né? Aquele. Até me assustei agora porque que travou o jogo. É porque tá dando alguns bugs no meu Windows. Fica falando que um programa não tá sendo executado corretamente, fica fechando. Mas eu não sei que programa que é esse, tem que dar uma olhada nos meus programas instalados. É o seguinte, aqui é muito simples, você tem que vir aqui até essa loja de roupa, né? A Jock Sport, ou Sport Jock. Acho que é isso o nome da loja de roupa, né? Olha lá, é Sport Jocks, isso mesmo. Pegar essa roupa de golfe pra você estar habilitado a entrar no campo de golfe. É, ou pra você disfarçar de golfista. Golfista, tá certo. Você que tava errado. Aí você vai ter que assassinar, né? Esse
chefão aí, se não me engano é mafioso. Só que é o seguinte, quando você passa aqui por esse detector de metais, você perde as suas armas, só fica com essa espada que você não tinha. É bom porque ela é bem melhor do que a outra. Bem melhor do que o seu soco inglês. Eu aconselho vocês a, quando vocês entrarem aqui, já assassinarem os dois seguranças, porque no final eles vão vir te encher o saco. Essa é uma tristeza mesmo, como diz o ditado. E aqui você joga o seu carrinho de golfe, porque vamos fazer outra estratégia. Lá vai ter vários carrinhos de golfe. Isso que é interessante. E aí é o seguinte, você vai pegar até você tentar assassinar o mafioso, possivelmente. Você vai pegar todos esses carrinhos de golfe e jogar tudo no mar. Ali no mar, ó. Aí é o seguinte, aí não vai ter... O carinho não vai ter como correr, né? Como fugir. É o seguinte, você pega principalmente esse carro aqui, você afasta ele. Ou pega ele também, tanto faz. É o seguinte, eu vou começar a jogar esses carrinhos pra lá, mas esse carrinho de golfe tem uma potência muito incrível, né? Eu sempre fico olhando pra lá pra ver se o carinho não tá indo embora. Aí você coloca o carro aí. Cuidado pra você não se matar, né? Não cair na água. Ele tá vestido e não sabe nadar ainda. Pronto. Já joguei 3 carrinhos já. Agora jogo o 4. Lá ele não vai vir ainda. Esse que é o interessante do jogo. Os seguranças estão vendo que alguém tá jogando os carrinhos no mar, mas não vem fazer nada. E aqui é o carrinho do segurança. Aí é o seguinte, é simples, agora você sobe aqui, né, com a espada na mão e mata esse carinha aqui. Aí você fica meio despreita pra... Aí o cara se matou na água. Só falta falar que a missão não deu pra sério. É, pronto. Agora vai ter segurança ali querendo te matar ou não? Já parou já. Olha, até sumiu. É muito simples. Não era pra acontecer isso, era pra me ter jogado todos os carros dentro da água, mas aí eu pensei que ele não ia catar esse carrinho rosa aqui. Bom, esse carrinho depois você vai precisar pra fazer... Quando você comprar uma loja de carros, você tem que comprar ele pra tipo traficar. Ou seja, vender ele por um preço bem mais baixo. Se não me engano, você vende por $500. Mas é pra só você vir aqui e ficar procurando igual um doido, o que você acha? Aí agora, como não tem mais segurança, é só você pegar suas armas de volta. A missão já terminou. Às vezes tem que ficar correndo com ele. E é isso. Um jeito bem mais fácil de terminar a missão, né? Fica aí uma dica pra vocês. Então é isso, galera. Essa foi a 7ª missão do GTA Vice City, né? O 7º vídeo. Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até agora, que tenham assistido os vídeos do canal. E a esses, peço para se inscrever no canal, darem joinha para divulgar o vídeo, adicionar o mesmo aos seus favoritos e também comentar um amigo ou comentar para qualquer pessoa da sua vizinhança, da sua casa em geral. Então é isso, galera. Eu já vou indo já. Provavelmente eu vou gravar o 8º vídeo agora. Então... Até o próximo vídeo. Fui!